Ei, mulher! Quantas vezes você falou no impulso e depois se arrependeu? Ou percebeu que, ao tentar se explicar demais, só perdeu credibilidade? Sabe por quê? Porque falar menos é força. E ouvir mais é sabedoria. A palavra já nos ensina. Seja todo homem pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Tiago 1:19. Ouvir mais é sabedoria. Falar menos é proteção para a alma. É melhor uma resposta calma no tempo certo do que 1000 palavras ditas no calor da emoção. No campo emocional, ouvir mais e falar menos preserva a sua imagem. Quem fala demais passa insegurança. Quem sabe ouvir transmite equilíbrio e autoridade. A neurociência mostra que o silêncio estratégico aumenta a percepção do outro sobre sua confiança. Porque quem ouve demonstra autocontrole. Quer começar? Prática. 1. Antes de responder, respire fundo 3 vezes. Isso dá tempo para a razão assumir o lugar da emoção. Prática. 2. Anote suas reações em vez de falar na hora. Muitas vezes você vai perceber que não precisava dizer nada. Ouvir mais e falar menos é sabedoria para o coração e autoridade para a vida. Declare comigo: Senhor, ensina-me a ser rápida para ouvir e sábia para falar.